Eu sou Elizabeth Del Grande, fui a primeira aluna aqui da escola, primeira aluna de percussão, não só a entrar na escola, mas a me formar também. E na época, o professor era o Ernesto De Luca, que foi timpanista da Sinfônica do Teatro Municipal, assim como a grande maioria dos professores na época. Eles geralmente eram as primeiras partes da orquestra que iam dar aula na escola. Meu nome é Jorge Salim Filho. Eu sou professor dessa escola há muitos anos, quer dizer, foi um dos que sobraram, um dos fundadores dessa escola, na época do Faria Lima, né, e o Tony que já faleceu também. A escola iniciou depois da Orquestra Jovem, obviamente, né? Praticamente um ano depois, e ela veio com o intuito justamente de oferecer formação para os músicos da Orquestra Sinfônica Jovem e futuramente os músicos suprir a necessidade de músicos do Teatro Municipal. Na época, nós ensaiávamos, a Orquestra Jovem ensaiava num teatro chamado Leopoldo Frois, ali na Rua General Jardim, que hoje é uma biblioteca, e as aulas se iniciaram ali. Então, como não havia um prédio específico para a escola, e isso aconteceu durante muito tempo, né? Nós ficamos sem uma casa, vamos dizer assim. O que acontecia é que a gente, eu, por exemplo, tinha aula de percussão num camarim. Dali a escola foi, não lembro o nome da rua, mas era uma escola da prefeitura, escola de formação, acho que de primário, e a escola foi para o terceiro andar desse prédio, e ali na Baixada do Glicério. Era um lugar muito ruim para a gente conseguir chegar. Quando chovia, aquilo alagava tudo, era um terror. Depois dali, a escola, se eu não estiver enganada, foi para uma casa na Aclimação. Depois também foi para uma outra casa na rua Guimarães Passos. A prefeitura alugava essas casas, né? Era um lugar que tinha tudo adaptado assim, né? Um jardim, tinha umas casas. E a gente, às vezes, você estava dando aula aqui, passava rato correndo, barata, assim, foi mas foi legal, não foi assim tão grave assim, né? Mas já passamos por isso. Tocava aqui, o outro estava tocando ali na outra salinha de lado, atrapalhava, mas acontece, né? E o último local antes daqui da Praça das Artes foi uma casa também, um casarão, ali na Vergueiro, em frente ao Centro Cultural. Mas a escola, de toda maneira, na época em que ela foi fundada, ela representou uma coisa fora do comum, fora dos padrões, porque só existiam os conservatórios e nos conservatórios só existiam alunos de piano. Alunas, geralmente, né, de piano. Então, não existia essa noção da música como profissão, porque nem todas aquelas alunas de piano iam ser profissionais. E se precisava formar músicos de orquestra, músicos que preenchessem todas as necessidades de uma orquestra. Então, a escola foi, acho que foi a primeira escola que teve aula de todos os instrumentos, todo mundo veio para cá, os Minchuk, que todo mundo procurou a escola porque era uma oportunidade nova, embora as coisas fossem precárias, em termos de instalações e tudo. Comecei a estudar canto especificamente aos 26 anos, a partir daqui da Escola Municipal de Música de São Paulo. Eu sempre quis, mas eu não tinha condições. Quando eu vim fazer a audição, para minha surpresa, tinham quatro professoras na banca e todas elas sempre foram ícones para mim. E claro, eu estava muito nervosa porque era o meu primeiro teste para entrar neste mundo artístico e operístico. E eu lembro que a Andrea, especificamente a Andrea, me marcou
pela forma dela de me olhar durante o meu teste. E eu não sabia muito bem o que aquilo queria dizer, ou se queria dizer alguma coisa, mas eu me senti muito tocada pela forma como a Andrea me olhava durante o meu teste. Então, ela não quis o caminho fácil de chegar lá, num resultado que ela imaginava que tinha que ser de voz lírica, mas ela teve a paciência e a sabedoria de fazer o que aparentemente seria retroceder, né, não pensar naquele sonzão, mas para limpar, para tirar todas as tensões desnecessárias. E isso fez com que ela se desenvolvesse muito mais rápido. Eu mandei um vídeo para uma professora do Conservatório de Maastricht, na Holanda, e eu mandei sem pretensão, só queria perguntar, olha, o que você acha, tá tudo bem? E ela disse, poxa, eu gostei muito, eu gostaria que você viesse estudar comigo aqui. Claro que eu fiquei muito feliz, eu comuniquei a Andrea, que também ficou muito surpresa, porque para mim foi, eu estudei um ano, então foi um passo adquirido muito rápido, um avanço muito rápido para quem tinha entrado tardiamente na música clássica. Com 9 anos, minha mãe viu que tinha começado as inscrições da Escola Municipal de Música. E ela falou assim, que tal você fazer a prova só para testar mesmo? Se você passar, tudo bem. Se não, tudo bem também. E meu professor disse que era difícil, mas ele apoiou e ele me deu aula até nas férias para eu conseguir passar. Meus pais fizeram uma surpresa. Eu lembro que foi numa hamburgueria. Quando a gente terminou de comer, veio um garçom com um envelope. Ele me deu um envelope, eu abri e estava escrito: parabéns, você passou na Escola Municipal de Música. O que eu pude aproveitar da escola, eu aproveitei. E acho que foi muito importante para a minha formação. Ah, e te conheci também jovem lá. Oh, com certeza. Bom, eu fiz teste para a Escola Municipal de Música em 1977, quando eu tinha 9 anos de idade. E enfim, te conheci lá nos corredores da escola, já na aclimação. Eu dei aula para os dois, para o Arcádio e para o Roberto, na segunda turma em que eu peguei aqui. Porque quando eu vim, eu peguei as turmas da Marisa, porque ela ia parar de dar aula, só ficar na direção. Então era uma classe, todos praticamente se tornaram profissionais. Professor de teoria e solfejo, eu e o Arcádio, meu irmão, tínhamos vários alunos na sala e o Dante gostava da gente porque a gente tinha ouvido absoluto e ficava brincando. De identificar todas as notas e todos os sons. O professor Oswaldo Lacerda era o nosso professor de harmonia, que é um dos grandes compositores brasileiros. Enfim, a escola sempre teve excelentes professores. Os melhores instrumentistas eram professores da Escola Municipal de Música e a gente sempre teve aulas gratuitas. Então, eu sou muito agradecido à Prefeitura de São Paulo, ao governo e a essa oportunidade que eu tive. Eu espero que a escola continue sendo essa escola maravilhosa, focada na música clássica, porque a música clássica tem espaço tão restrito aqui no nosso país, e eu acho que ela pode preservar esse fundamento, porque mesmo músicos populares, né, os melhores tiveram formação clássica, sabe? E então a pessoa depois pode optar por seguir, né, por outros caminhos, enveredar por outros gêneros, mas acho que a escola tem que manter essa solidez, né, do ensino fundamental da música clássica, que pode se perder muito facilmente. Se você começa a misturar demais, você perde o foco da qualidade. Então, eu espero que nos próximos anos, nas próximas décadas, a escola mantenha essa tradição de formar os melhores músicos do meio clássico, e que isso possa ser preservado. A Escola Municipal de Música, ela é um divisor de águas na minha vida.
tanto pessoal quanto profissional. A escola é tão boa, eu que tenho a oportunidade de estar lá fora, eu pude ver que aqui há o mesmo nível de ensino como de qualquer outro conservatório de lá de fora. Então, o aluno que está aqui, ele tem que saber, e ele tem que valorizar a educação que se recebe aqui. A educação musical que se recebe aqui é referência na América Latina enquanto conservatório. Aqui nós temos alunos que vêm da Colômbia, que vêm de outros países para estudar aqui. Assim como eu pude estudar aqui e fui para fora, pessoas da América Latina, elas vêm para cá, porque aqui é o referencial da América Latina. Então, isso aqui para mim é um ambiente maravilhoso que respira música e eu sinto muita saudade de estar aqui. No tempo que eu passei aqui, eu vinha para cá todos os dias e eu pude aproveitar e extrair o máximo dessa escola. Eu passava 12 horas estudando aqui e eu tenho certeza que foi isso que me fez evoluir tão rápido para conseguir estudar fora. A escola de música é diferente disso, então é o que eu espero, que ela continue sendo a escola de excelência que ela é. No mesmo formato de conservatórios importantes internacionais, né? E que ela possa se manter assim e ter cada vez mais apoio, bons professores, boa infraestrutura e formando cada vez mais músicos de excelência como ela formou até hoje. Foi uma professora chata, exigente, alguma Imagina. Coisa assim. Mas eu acho que vale a pena estudar, não vale passar, não é passar de ano, é realmente estudar e aproveitar os professores, porque faz bem. Com certeza, acho que é importante saber que essa época de estudo é a melhor época que tem, a época de descobrir, a época de você também se descobrir como músico, né? É a época de você observar os mais velhos, ver tudo que é bom, ver aquilo que também não é bom, que você não gosta, que você não quer, aprender com todo mundo e aproveitar cada momento, né? Isso é um privilégio, que vocês possam desenvolver o talento da melhor forma possível e realizar o sonho de vocês, seja lá qual seja esse sonho, de ser um músico de orquestra, de ser um grande solista, de ser um maestro, de ser um administrador das artes. A Escola de Música de São Paulo sempre será um excelente local para a sua formação.